Olá pessoal, sejam todas bem-vindas, sejam todos bem-vindos. Este é o primeiro vídeo de uma série de vídeos de apoio às nossas disciplinas de História e Filosofia das Ciências Naturais da Universidade Federal da Paraíba. Mas todos são bem-vindos. Nosso conteúdo está aberto a todo aquele que queira buscar conhecimento e desenvolver senso crítico. Eu sou o professor Pedro Pontes, e leciono na UFPB desde 1994. Desde 2007, ministro História e Filosofia das Ciências Naturais para o curso de Ciências Biológicas. Em outros vídeos, falo mais detalhadamente sobre a minha trajetória. Bem, para começar, escolhi este lugar porque o que representa mais o caráter cumulativo da cultura humana do que uma biblioteca, quanto mais sendo uma biblioteca criada durante o período iluminista. Aqui estamos virtualmente na Biblioteca Nacional da República Tcheca, também chamada Biblioteca Clementinum, na capital Praga, criada em 6 de fevereiro de 1777. Muitos a consideram a biblioteca mais bela do mundo. Este será nosso ponto de partida para nossa jornada virtual. Bem, continuando. Para começar, vamos subir o nosso quadro negro. Está aí o nosso quadro negro. Chamando o nosso assistente virtual, Mãozinha. Certo. Nossa primeira questão. O que é filosofia da ciência? A resposta não é simples. Esta é uma pergunta que vai sendo respondida aos poucos. Mas podemos dizer que, em primeiro lugar, a filosofia da ciência cuida da avaliação crítica da própria ciência. Quais são os problemas que a filosofia da ciência procura resolver? Não bastaria a própria ciência? Bem, porque o que significa demarcação? É a demarcação entre o que é ciência e o que não é. Como diferenciar a ciência de outras formas de conhecimento, como arte, religião, etc. As questões relacionadas com a avaliação significam a avaliação das teorias científicas em si. Como avaliar se uma teoria científica é mais adequada do que outra? Como aperfeiçoar as teorias científicas? As questões, outras questões, né, dizem respeito também à sociologia, como a ciência, mais especificamente as ciências naturais, afetam e são afetadas pelo meio social, político, econômico e tecnológico. Por fim, por enquanto, qual o significado e papel da ciência dentro da cultura simbólica humana? Nossa disciplina não é de metodologia científica especificamente, mas questões relacionadas à metodologia são pertinentes para nós, especialmente vistas dentro do ponto de vista histórico. Em outras palavras, como o método científico se desenvolveu ao longo da história. Por exemplo, por que a indução, apesar de suas limitações, mostrou-se mais adequada para investigar a natureza do que a dedução? Vamos falar também dos critérios para uma classificação científica. Também da criação de modelos científicos, da formulação de hipóteses, leis e teorias. Vamos conceituar o raciocínio indutivo. É a forma de pensar em que tiramos conclusões, chegamos a conclusões gerais, a partir do exame de casos particulares. A indução é uma forma de pensar para generalizações. Por exemplo, pela nossa experiência, tomamos conhecimento que toda pessoa que existiu veio a morrer. Então concluímos que todo ser humano é mortal e os que estão vivos agora um dia irão morrer. Vocês podem notar que a indução não permite certeza pelo fato de que nós não podemos ter conhecimento de todos os fatos particulares de todas as coisas da natureza e que as questões sobre a natureza são bem mais complexas do que nesse exemplo. Porém, não podemos... Podemos adiantar uma coisa.
que a pesquisa em ciências naturais examina casos particulares de alguns exemplares para chegar a conclusões gerais, especialmente a biologia. Nós não podemos examinar todos os indivíduos de uma espécie, por exemplo. Nem tudo sobre um indivíduo. O papel do pesquisador também é escolher o que investigar, como investigar e os indivíduos exemplares para chegar a conclusões gerais adequadas. Já a dedução parte de um conhecimento geral chamado de premissa no silogismo formal, por exemplo, todo ser humano é mortal, confronta um caso particular, o termo médio, fulano é um ser humano, e chega a uma conclusão sobre esse caso particular. Logo, fulano é mortal. O ponto fraco da dedução é que a premissa, o conhecimento geral prévio, tem que ser verdadeira para podermos ter a garantia de que a conclusão também o seja. Nem todo conhecimento geral prévio é tão óbvio quanto neste exemplo. Pensem em certas formas de pensar estereotipadas geradoras de preconceito. Todo nordestino é assim. Fulano é nordestino, logo fulano é assim. A dedução mostrou-se adequada como método básico das ciências formais, como a matemática. Porque neste caso podemos ter uma premissa definida a priori. Os conceitos de hipótese, leis e teorias científicas, ficarão para os vídeos seguintes. Em muitos casos vão ser mostrados junto a exemplos históricos. Vamos dar uma mudança de ambiente para continuar nossa jornada. Até logo, mãozinha, recolhendo o quadro negro. Pronto. Opa, tem três pessoas lá ao fundo. Se fosse um casal, eu diria que poderiam ser Marta e Jonas. Vixe, espero não ter um enjoo. Mas vamos lá. A questão agora é a classificação de acordo com critérios científicos. Nós temos uma tendência forte à classificação. É uma questão de organizar a complexidade das coisas. Mas como a ciência classifica? Esse é um problema especialmente importante para a biologia. Aqui temos a imagem de um cladograma. Um cladograma que o pessoal da biologia vai ter muito contato com essa forma de classificação de seres vivos. Mas é uma classificação, é uma questão metodológica. Diz respeito à metodologia científica, sendo uma forma de nós lidarmos com a complexidade da natureza, mas seria apenas uma ferramenta. Diria respeito a nós e não à própria natureza. Ou a classificação é um problema também epistemológico, que diz respeito à nossa construção de conhecimento sobre a natureza. Ou é ontológico, que diz respeito à própria natureza das coisas. E quanto à modelização, ou seja, a criação de modelos científicos? Olha, não é à toa que eu coloquei essa imagem ao fundo aqui. Ela é do modelo gerado em computador da aspartato transaminase, enzima do metabolismo dos aminoácidos. Da mesma forma, podemos questionar se é uma questão metodológica, epistemológica ou ontológica. Um físico e filósofo da ciência argentino, falecido em 2020, a quase 101 anos de idade, Mário Bunge, propôs uma solução que eu acho bastante adequada para a gente entender o que é um modelo científico. Modelos científicos são simulações dos fenômenos naturais, não necessariamente simulações computacionais. Um modelo científico é uma entidade do conhecimento humano. Temos aí a dimensão epistemológica, que se relaciona dialeticamente com os dados empíricos do fenômeno. Temos aí a dimensão ontológica. Pense no modelo atômico da teoria atômica. Aquilo é o átomo em si, e nem uma simples representação do átomo, como seria se fosse apenas uma descrição. Mas é uma simulação do átomo. A teoria atômica atual bastante robustas em dados empíricos e verificáveis. Outra característica é o rigor matemático do modelo atômico. Ele é fundamentalmente matemático. Vamos falar num exemplo mais prático e mais simples. Imaginem um mapa.
Pronto, imagine um mapa. Por que um mapa funciona? Pense, por que que ele funciona? Um mapa é apenas uma representação de uma cidade ou é uma ferramenta de simulação que permite nos orientarmos em uma cidade? Apesar de que um mapa não ser a cidade, um mapa tem características metodológicas, é uma ferramenta, epistemológicas, é um conhecimento sobre a cidade, e ontológicas, foi feito baseado em dados da própria cidade. Se o mapa não for dotado dessas três dimensões, ele não se torna adequado para o objetivo dele, que é nos guiar pela cidade. Vamos nos aprofundar mais nessa temática ao falarmos de teorias científicas. O modelo é parte integrante de uma teoria científica. E não. Teorias não são apenas teorias. Não uma teoria que queira ser científica. Vamos. Voltando, vamos dar uma pausa para fazer perguntas. Certo, agora. Estamos de volta, e volta agora a nossa biblioteca, agora em outro ponto dela. Estamos aproximando do fim do nosso vídeo, espero que tenham gostado. A vantagem de apresentar um assunto desta forma é que o vídeo pode ser revisto toda vez que quiserem, e vocês podem tirar dúvidas à vontade, perguntando via comentários. Temos sempre vantagens e desvantagens de acordo com o nosso meio de comunicação. Presencialmente também temos vantagens e desvantagens. Podemos usar todos os meios para obter o conhecimento. E lembrem-se, conhecer não é apenas se informar. Há uma diferença muito grande entre informação e conhecimento. Estamos numa biblioteca para lembrar uma coisa. A leitura continua sendo nossa principal fonte de construção do conhecimento. Leiam, leiam muito, leiam sempre. No final, vamos ver a bibliografia sugerida para o curso. Aqui temos o nosso aplicativo auxiliar, sou assinante do VideoScribe, uso os aplicativos OBS Studio para captura de vídeo, Audacity para edição de som e o Shotcut para edição de vídeo, são aplicativos livres que vocês podem baixar e usar. Tem muito vídeo no YouTube ensinando a usá-los. Vamos, temos uma longa estrada pela frente. Bastante longa, por sinal. E a seguir temos a bibliografia e os nossos créditos. Até breve, pessoal.